E olha, gente, eu recebi um vídeo nesse fim de semana. Coloca pra mim a imagem do guarda, né, agredindo um menor de idade com chutes num jovem do bairro Aero Rancho. Essas imagens circularam, né, nas redes sociais no fim de semana. E o motociclista era menor de idade, teria respeitado, né, desrespeitado o sinal de pare. E aí aconteceu essa abordagem aqui, ó, pode encher tela. Ó lá, houve a agressão, né, entre o menor e ali o guarda municipal. A guarda afastou o agente até que tudo se apure o que teria acontecido. Luan Martins detalha para mim essas informações. Volto com você, hein, Luan. É isso mesmo, viu, Rodrigão? Como você disse, esse guarda, ele foi afastado de acordo com a Secretaria Especial de Segurança e Defesa Social, após então ser flagrado chutando esse jovem em frente a uma conveniência no bairro Aero Rancho neste final de semana. Segundo a Guarda Civil, Rodrigo, o jovem, ele seria menor de idade e estaria participando dos conhecidos rolezinho de motos aqui da cidade. Como está sendo aí divulgado, ele não estaria atuando naquele momento como moto entregador. Durante a perseguição, um dos guardas, ele acabou então caindo da moto e acabou ferido, e em nota a guarda disse que o servidor que aparece aí dando esses chutes, ele foi afastado de suas funções para que o caso possa ser investigado. Ainda de acordo com a nota da Guarda Civil Metropolitana, eles disseram que não compactua com esse tipo de comportamento e neste momento agora eles estão investigando para saber o que realmente aconteceu nessa situação que foi registrada com esse menor de idade no Aero Rancho neste final de semana, viu, Rodrigão? Eu volto com você. Ô Luan, você sabe que eu sempre falo, né? O que começa errado, termina errado. O motociclista que não tem habilitação, então não é motociclista, é um infrator. Um jovem de 16 anos, alguém permitiu que ele pilotasse a moto. A abordagem, ela é desrespeitada. O guarda, né? Ali, a gente vê pelas imagens, ele tenta entender o que está acontecendo. Houve a agressão, há uma linha muito tênue, né? Em relação à agressão, tem até o guarda caindo também, né? Há uma outra imagem do guarda civil metropolitano caindo, pessoal. Caindo após ali, né? Essa fuga desse menor na região de Campo Grande. Luan, obrigado, tá bom? A gente vai acompanhar aqui no Cidade Alerta também e no Balanço, porque, pessoal, a verdade, ela sempre tem três lados. E quando a gente vê uma imagem como essa, a gente sempre vai atacar, é claro, a guarda municipal, né? Da brutalidade, da selvageria, mas também, até chegar nesse extremo, há também a apuração a ser feita, o que aconteceu. Não é passar pano pra guarda, não, que eu volto a falar, a guarda tá fazendo o papel dela. Agora, começa errado, o moleque tem 16 anos, né? Fura ali a abordagem, desrespeita a abordagem. Os ânimos devem ter ficado exaltados. Será que essa é a conduta apropriada? É a conduta adequada? A gente vai continuar nessa história aqui no nosso programa, tá bom?